Peraí, joguinha de guarda-tail. Vamos começar guarda-tails. Infelizmente, uma fase secundária. Eu não consegui. Não é que eu não consegui fazer, né? Eu consegui. Voltei, galera. Vamos ver a famosa floresta mística. Mas que apenas uma floresta mística está distante. Aí eu vou partilhar uma comigo. As pessoas têm que ver isso.
Pra ter alguma coisa aqui dentro, não é? Mano, esse consegui botar um pouquinho em mim, mano. Não me preocupar, gente. É esse baixinho, não vou me alcançar. Tem escuro com pedra, não vai ter mais conforme. Seu amigo audaz, o guardião. Tem muito tempo ainda.
deu certo. Ele que não foi conteúdo de novo. これで勝ったと思うなよ。覚えてなさい。絵に走る。Tô vendo, eu quero ver onde tem que usar negócio na mesa. Não precisa, será que ela vai pegar elas, né, galera? Ela não foi uma pessoa massa, uma pessoa boa, galera. E como é que pode ser já tem bruxa ou fosse bom, né? Ah, já que ele me prendeu, então ele me ajudar. Vou deixar um. Opa. Bom, gente, fui. Tchau.